família linda, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Tudo bem? Eu espero muito, muito que sim. Começando mais um vlog, e antes de mais nada eu queria convidar, sim, você que está aí do outro lado da tela, para se inscrever aqui no canal, para fazer parte desta família linda que cresce a cada dia, deixar bastante like e, se puder, compartilhar, sem esquecer de deixar o seu comentário aqui embaixo. Sempre, né? Porque eu adoro ver os vossos comentários. Eu sempre tiro uma hora de tempo para responder todos vocês. E é isso, né? Então, eu espero muito que vocês gostem de me acompanhar hoje. Ainda não sei o certo como é que vai ser o vídeo, mas eu vou gravar tudo o que der. Só sei que hoje eu vou fazer uma encomenda, né, de bolo, e vou compartilhar tudo com vocês. A massa branca, vou fazer a massa branca, porque a cliente pediu. E é um bolo bem simples, né? Ainda não sei bem os certos detalhes, mas depois ainda vou entrar em contato com ela para saber exatamente como é que ela quer e tudo mais. Somente ela disse para mim que queria que a massa fosse branca. Então eu vou fazer a minha massa de limão, porque nós estamos em época assim de laranja, né? Porque eu compro assim na rua, então comprar no supermercado sai um pouquinho mais caro. Prefiro fazer uma massa branca que seja de limão, que fica super bom. Já tem aqui no canal diversas receitas de massa branca, mas vocês sempre pedem. Eu vou tentar fazer uma lista aqui na descrição deste vídeo para vocês poderem ir lá conferir. Vou deixar todas as receitas de bolo, massa branca, massa de chocolate, tudinho. A diferença deste bolo que eu vou fazer é só vocês seguirem exatamente como eu fiz a massa de laranja, a massa de maracujá. É o que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Só que a única diferença é que, ao invés de eu colocar laranja, vou substituir pelo sumo de limão. Vou colocar metade de água na xícara, e vou terminar com o sumo de limão. Raspa de limão também fica super nice. E vou fazer com, ainda não sei qual será o recheio, porque ainda vou ter que falar com ela, dar as opções de recheio e tudo mais, essas coisinhas. Então assista o vídeo até o final. Aqui em casa a gente já está em clima de Natal, por isso vocês estão a ver assim com essa camiseta de Natal. Feliz Natal, é a camiseta do ano passado, mas está em dia, né? Eu coloquei agora porque já estamos prestes a entrar. Já entramos, basta entrar em dezembro, já entramos. E também ontem eu montei a minha árvore de Natal. Não gravei para vocês porque no ano passado, quando eu mostrei para vocês quando eu estava a montar a minha árvore de Natal, teve pouquíssimas visualizações, por isso que eu não quis voltar a gravar. Mas vou mostrar para vocês como é que ficou. Não coloquei muita coisa, mas é isso, né? Tô a falar muito, eu falo muito. Bora para o vídeo. Os ingredientes aqui na minha bacia, porque eu já disse que vou deixar o link das massas na descrição do vídeo. Só quero mostrar para vocês a diferença que existe no bolo de limão e de laranja, porque aqui no canal não tem esta receita completa, só simplesmente tem o bolo de laranja. Então só vocês vão diferenciar aí com a raspa de laranja, vão substituir pela raspa de limão. No sumo de laranja vão substituir pelo sumo de limão. Então aqui já tem o açúcar, raspa de laranja, como vocês estão a ver aí, os ovos, somente as gemas, a farinha de trigo, o óleo e o sumo de limão. Não tenho a essência de limão, então a raspa de limão já faz tudo. As claras estão aqui e agora vou bater por 3 minutos, depois coloco na minha forma. Ponho no forno e vou deixar cozer e estará pronto.
Agora que eu coloquei o meu bolo para assar, eu vim conversar um pouquinho com vocês e contar acerca de como está a ser aquele processo de desmamar o Melvin. Como vocês sabem, para quem já acompanhou nos vídeos passados, eu conversei e expliquei, né, que nós já estávamos a entrar no processo de desmamentar o baby Melvin. Bom, aquilo foi no dia, não sei bem qual foi o dia, mas eu sei que foi no sábado, né? Para vocês poderem perceber melhor, deixa eu ver aqui a data para não fazer confusão. Foi no dia 17, foi sábado, que o Melvin começou a desmamentar. Então, no dia 17, nós resolvemos, na verdade, parar com o leite do peito, porque o Melvin já consegue comer quase de tudo um pouco, e a mama só atrapalhava um pouquinho, porque às vezes ele deixava de comer as papas, deixava de tomar o leite, a fórmula, deixava de comer aquelas comidas mais saudáveis. Não estou a dizer que o leite do peito não é saudável, é super saudável e é o melhor, né? É recomendado. Só que ele já tem um ano, vocês sabem. Para ele se alimentar somente de leite do peito não dá. Então, o leite do peito só atrapalhava ele nas outras alimentações que poderiam lhe deixar mais forte, por aí em diante. Então, nós resolvemos parar com o leite do peito, até porque ele também já tem dentes, né? Muitos dentes na boca, e isso feria o meu peito. Por isso que nós interrompemos, decidimos interromper. Então, no sábado mesmo, durante o dia foi mais tranquilo, só que durante a noite foi bem puxado, não conseguimos dormir praticamente a partir das 23 até dia seguinte, ficamos assim claros. Melvin não parava de chorar, não queria saber de nada, só queria o leite do peito, mas eu não poderia dar, porque ele já tinha ficado muito tempo sem o leite do peito e nós já tínhamos decidido. Então, o sábado passou, dia seguinte ele estava muito cansado, eu preparei a fórmula, misturei com a Cerelike, dei ele, ele tomou, dormiu, porque durante a noite não tinha dormido nada, estava bem cansado. Então, acabou por dormindo e ele depois despertou, não dormiu quase nada, despertou, começou a chorar. Eu até gravei para vocês também, vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, né? De sábado e da segunda-feira, que eu gravei no segundo dia desmamentando ele. Também chorou muito no período da manhã, chorou muito no período da tarde. Só teve intervalo mesmo a partir das 11 até as 14, porque essa hora ele ficou mais calmo. Mas depois, lá para as 15, acordou, começou a chorar, chorar, chorar. Mas durante a noite foi bem tranquilo, ele já não, porque ele tinha aquele hábito de querer colocar a mão dele aqui dentro do meu peito. Então, no segundo dia ele já não fazia isso. Durante a noite ele dormiu, despertou às 0. Não chorou muito, simplesmente queria brincar, depois adormeceu sozinho. Aquela noite passou de boa. Depois, terça-feira também, ficou durante o dia, não meteu mão, não, só teve aquela irritação dele, né, de querer mamar e tal, não falta. Mas já se passou uma semana praticamente, eu estando aqui com ele, ele agora já não coloca a mão durante a noite, só tem aquele momento, um curto momento, acho, se não estou em erro, porque eu também desperto, fico cansada, não controlo bem o tempo, mas ele fica acordado mesmo durante uns 20 minutos, depois volta a dormir. Eu não preciso levantar, caminhar com ele, balançar com ele, colocar ele no canguru. Não preciso fazer isso. A única coisa que ele aceita durante a noite é sumo. Não aceita fórmula, não aceita nada. Simplesmente eu tenho que lhe dar sumo. Ele até pega o biberão, toma sozinho, deixa e volta a dormir. Então, praticamente eu posso dizer que ele já não está... praticamente, eu acho que ele já esqueceu até, já se acostumou com a ideia de não ter o leite do peito, que é super... super bom, né?
ele não ficar todo esse tempo a sofrer, toda aquela semana a sofrer. Então, para o almoço, já temperei e coloquei aqui no fogo asinhas de frango, né? Eu temperei com alho, sal, pimenta preta, folha de louro e um pouquinho de caldo também, mas é opcional. E deixei aqui no fogo para cozer, porque depois eu vou fritar. Vou fazer com chima e molho de tomate para o almoço. Decoração do bolo pronta. Alguém só, ficou muito, muito charmoso esse bolo. Bem simples. Foi assim que a dona pediu. Bem simples mesmo. E não quis que eu escrevesse nada, né? Então é isso. A decoração ficou assim. Bom dia, dia seguinte por aqui. Ontem não gravei mais nada para vocês, porque depois de eu ter feito a decoração do bolo, não fiz quase mais nada. Por isso não tive mais para gravar. Então, hoje é dia seguinte, eu vou já agora, né? Trançar o meu cabelo, porque quero colocar as mechas para passar as festas, descansar um pouco o cabelo natural. Então vou colocar as mechas, vou gravar um pouquinho só para vocês. Pedi uma vizinha minha que trança super bem, que eu vou trançar junto com ela. Mas antes vou comprar ainda as mechas, porque ainda não comprei. Ainda não sei o certo qual é que eu vou usar, vou ver aqui o que for a gostar. Mas de princípio estou a pensar em colocar nas pontas assim vermelhas. Ainda vou ver se eu encontrar, né? Se eu não encontrar, vai depender. O importante é que eu quero mudar o visual. Então, continue me acompanhando. Terminei aí de pôr as mechas, joguei em suas pontas. São todas branquinhas e ficaram assim bem cacheadas. São mechas muito, muito lindas. Eu adorei. Super! Tô me sentindo tão linda, ainda tão bem durinhas, né? Porque fiz agora, terminei de trançar agora. E hoje são tão bem lindas as mechas, eu adorei super. E eu não contei pra vocês, mas eu também fiz as minhas unhas, né? Fiz as unhas, vou até virar a câmera pra mostrar pra vocês. Fiz aqui nas mãos e nos pés. Ai, adorei bastante essas mechas. Ainda tá doer, porque são novas ainda, fiz hoje. Gostei muito das mechas. A princípio eu achei que não ficaria bem, por causa da cor e tal. Até porque eu comentei com vocês que eu queria levar que aqui nas pontas estivessem vermelhas.
mas não a encontrei. Encontrei nessa opção e todas elas castanhas. Então, preferi levar nessa cor, tô tão linda. Vou fazer uns penteados, já estou me imaginando. Só depois de passar de hoje, né, para o Natal, vou fazer os meus penteados. Então, eu espero muito que você tenha gostado de me acompanhar, né? Eu vim aqui para aproveitar também e encerrar este vlog. Um beijo gostoso no coração de todos vocês. Até a próxima, se Deus quiser. Um Feliz Natal para todos e um próspero ano novo.